Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? São acho que 9 horas agora. Acordei, tá bem fresquinho aqui. Eu estou em Baracaldo, que é aqui em cima, no norte da Espanha, no País Basco, País Vasco, País Basco, né? Que é chamado aqui. E agora eu tô indo ali no metrô, porque Baracaldo ele fica uns 20 minutinhos aqui de. Ui, que medo de passar debaixo desse andaime, mas aqui eu não vou passar por aqui não. Que eu tava falando? Ah, tá. Eu estou indo ali no metrô para pegar então o metrô para Bilbao, que era a cidade a princípio que eu queria ficar, mas a cidade estava muito cara as hospedagens e eu acabei pegando um quarto aqui em Baracaldo, apesar de dar 20 minutinhos só, mas também vou ficar só 2 dias, vai dar para passar o dia lá em Bilbao, voltar à tarde e amanhã também. E apesar que aqui tava olhando também, uma graça a cidade aqui, pessoal muito hospitaleiro, simpático. Só um pouquinho, gente. Então, gente, agora eu estou indo para Bilbao, vou pegar o metrô aqui e vou filmar um pouquinho para vocês. Talvez eu pegue ali o ônibus turístico, porque fica mais fácil pra gente conhecer um pouquinho da cidade, mesmo sendo, porque é rápido, né? Não tem como ser de outra forma, pelo menos os principais pontos, e a gente tem uma visão panorâmica aí da cidade. Mas eu já posso adiantar que eu gostei muito das pessoas daqui de Baracaldo. Para vocês terem uma ideia, são aquelas pessoas que vão levar você, não são aquelas pessoas que falam para você onde que é a coisa. Então, por exemplo, eu saí do metrô aqui, a senhora veio comigo até a ponta da esquina aqui para mostrar que rua que é que eu tinha que pegar. Ontem fui no supermercado também, o senhor, não sei se é proprietário, gerente, o que do supermercado, deixou o que estava fazendo para me levar até o outro andar para mostrar onde que estavam as comidas que eu estava procurando. Então, quer dizer, achei assim um tratamento aqui espetacular das pessoas aqui de Baracaldo. Vamos ver se Bilbao também é. Acredito que sim, porque ontem, a hora que eu cheguei no metrô também, o policial também saiu da onde ele estava, desceu as escadas rolantes comigo para me levar até onde que eu tinha que sair, para sair nessa estação que eu estou aqui agora. Então, realmente, assim, as pessoas daqui são fantásticas e eu não sei o que que tantas pessoas falam que espanhol é arrogante, porque para mim eu só tenho encontrado pessoas simpáticas. Bom, vamos deixar de delongas e vamos então conhecer Bilbao, através aqui da primeira estação de metrô, que não pode filmar, vocês sabem, mas vou fazer o máximo de imagem possível. Bora lá? Gente, aqui é uma entrada do metrô. Eu saí, na verdade, por outra, entrei vim por aquela rua lá, mas a saída era aqui. Eu só não consegui sair por essa aqui porque não tinha sensor para eu pegar com a mala pesada. Então agora eu vou entrar por essa entrada aqui e depois na volta, não sei se eu vou sair por aqui ou se sair por lá, porque na verdade eu já tô sem mala, então vai dar para usar essa entrada aqui. Então vamos lá que eu vou filmar para vocês. Gente, apesar das pessoas aqui falarem, são muito simpáticos, tudo mais, aqui já não tô conseguindo entender muito bem aí o espanhol deles, porque é um espanhol bem diferente aí do que eu tenho falado lá para baixo, né? Apesar de. Começou eu deixar de entender um pouco ali em Zaragoza. Zaragoza já senti que era um espanhol um pouco diferente ali. Mas tô me virando, né? Tô me virando mesmo não sabendo falar. Agora a gente vai descer aqui, ó. E vamos ver para que lado. Para que lado que vai ali o metrô. Agora nós vamos ver se compramos o ticket aqui para Bilbao. Não sei se eu sei comprar, mas vamos ver se eu tento encontrar aqui como é que faz. É porque não tem ninguém para ajudar, viu? Hoje vai ser por minha conta e risco. Vamos tentar aqui, gente. Operar com barique, sem barique. Será que é barique? Aí você passa aqui, ó. Ele sai aqui e a portinha abre para você. Aí você vai no sentido de Basauri. Porque o Cabiezes foi o que eu vim. Então, se desce aqui, olha. Quando eu vier, eu vou ter que achar um ascensor. Porque como que eu vou descer com aquelas malaiadas aqui, né, gente? Vamos ver pra cá, peraí. Gente, olha, cheguei aqui no centro. A cidade é muito bonita. Já conheci pessoas fantásticas. Apesar de que a moça 10 e 8. Então, daqui a pouquinho eu já vou ali no ponto do ônibus turístico. Que eu acho que é atravessando ali a rua, ó. Vou ver porque aqui eles falam um pouco diferente, falam um pouco rápido, sabe?
Ai, que bonito, gente. Vou ver essa construção aqui e depois eu vou voltar ali para pegar o ônibus e também tomar um refrigerante. Aqui eu tô meio ruim do estômago. Será que aqui é a Gran Via? Não, Calle. Calle de Navarra. Olha que linda essa cidade, gente. E a moça tava me falando no metrô que eu conheci, sabe, que me ajudou a chegar aqui. Que as pessoas não são simpáticas, mas eu não sei o que acontece então, porque eu só tenho atraído pessoas boas, viu? Só mesmo pessoas que me ajudaram. Simpáticas. Os homens aqui que às vezes não gostam muito de carregar peso, né? Mas é só isso, o resto tenho sido bem atendida aqui. Olha que bonito, gente. Linda cidade, linda, linda, linda. Moraria aqui também, com certeza, viu? Olha que bonito, gente. Calle Navarro, Navarra na Farroa. Eu quero achar uma água tônica para tomar, viu? Gente, que lugar lindo! Meu pai, pera, eu vou desligar, vou ligar lá. Gente, que lugar maravilhoso! Por aqui perto para vocês verem, gente, aqui ó, é um rio. Olha que coisa mais linda, gente! Que cidade fantástica! Gente, eu tinha que vir para Bilbao, viu? Era um lugar que estava bem assim, programado para eu vir mesmo, que era Bilbao. Eu falava, eu tenho que ir para Bilbao, tenho que ir para Bilbao, tenho que ir para Bilbao. E olha isto, que surpreendente. O problema é pouco tempo, né? Tem que fazer tudo meio rapidão. Olha lá o parquinho. Ai, tem que descer aqui, gente. Olha isso. Tenho que descer aqui, tenho que descer aqui, tenho que descer aqui. Olha que maravilhoso. Parece uma foto, né? Vou tentar achar um barzinho por aqui para comprar um refri. Gente, que cidade linda, meu Deus do céu. Bom, eu todo lugar que eu tô indo, eu tô achando maravilhoso, né, pessoas? Gente, que coisa mais linda. Sei nem para onde é que eu vou, de tão bonito. Olha isso. Ai, meu pai do céu. Vou tentar achar uma água tônica para mim, gente. Eu tô ruim, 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 viu?